nosso canal Vivendo na Luta. Galera, nesse vídeo aqui eu vou mostrar uma variação do Sankaku Jime, que é o Yoko Sankaku Jime, com uma técnica da Daria Babilodide, tá? E com quatro apoios aí. Essa técnica, ela começa aqui, quando ela faz a técnica, começa aqui em quatro apoios na bolinha aqui, tá? Quando o adversário se fecha aqui para proteger o pescoço. A primeira coisa aqui a fazer aqui é enfiar esse pé aqui para ver se o adversário vai aceitar essa perna aqui. Se ela abraçar esse meu pé aqui, fica mais fácil de eu fechar o Yoko Sankaku aqui, tá? É que eu venho aqui, ó, levanto ela um pouquinho, enfio o pé, fecho o triângulo lá e puxo pro lado, tá? Já tá encaixado o Sankaku. Eu dou pressão aqui e envergo o corpo dela, tá? E lembrando que essa posição, se eu abraçar e virar a minha barriga um pouquinho para baixo, ela é o Saikomi Wazar, tá? Ela é a técnica de imobilizações, aqui está contando a vantagem aqui da imobilização, tá? Isso quando o adversário ele aceita o meu pé aqui, ele abraça a perna aqui e fica mais fácil de eu fechar o triângulo, enfiar a perna para lá e fechar. Se de repente ela não aceitar a minha perna aqui, o que, que eu vou fazer? Eu deixo o pé aqui e vou puxar ela para lá à força, que é o que acontece na luta. Eu puxo e aí eu me viro para fechar o triângulo aqui, ó, tá? Essa perna ela vem aqui por cima do braço e eu tento fechar aqui, ó. Vou tentando ajustar, dando pressão, e vou fechando, tá? Vou fazer novamente aqui, ó, uma técnica que eu enfio o pé aqui, jogo e giro. Qualquer pressão que eu dou aqui já incomoda demais, tá? O Sankaku, se ele tiver encaixado o meu pé na dobra da perna, excelente aqui. Mas se não tiver encaixado, qualquer pressão que eu dou em cima do pescoço dela com a minha perna cruzada, já vai pegar bastante, tá? Bom, rapaziada, espero que tenham gostado do vídeo aí. Uma técnica aí muito conhecida, o Yoko Sankaku Jime, que é o triângulo, uma variação. Uma técnica da Daria Babilodide, uma atleta aí de alto nível da seleção da Ucrânia, se não me engano, que disputará as Olimpíadas aí. Espero que tenham gostado aí, rapaziada. Oxi.